Castro também. Então aproveito a oportunidade para estender um fraternal abraço e bem recebê-los aqui. Nós estamos numa tarde de muita alegria. É muito bom estarmos reunidos aqui. A escola abre as suas portas para uma atividade de muita dedicação. A nossa alegria, eu estava até falando com o André, que essa escola, nós somos um colégio interno, uma escola interna, e temos aqui jovens de várias partes do Brasil. Eles ingressam aqui para começar uma carreira de oficial do Exército, fazem um concurso. Então, os jovens que chegam aqui, eles chegam com muitas emoções no coração, ficam aqui longe dos seus entes queridos. Alguns têm sorte, são de Campinas, outros são lá de Manaus, são lá, são de Porto Alegre. E aqui eles fazem uma atividade, já iniciando a vida militar, bem rígida. Mas o que importa é o sentimento de cada um. Como nós também fomos alunos aqui, porque esse é o caminho para se tornar oficial, então a gente sabe, hoje como oficial, a gente sabe o sofrimento que é para um jovem permanecer aqui um período e dar continuidade à sua vida. Então, os sentimentos aqui na escola são muito variados. E quando eu soube que ia ter esse encontro aqui, eu fiquei muito feliz, estar falando isso para o André, porque eu conto com a vibração dos senhores, das senhoras, para que a gente possa, junto com os mentores, das nossas famílias, dos nossos centros espíritas, vibrar para essa escola, para esses jovens que não nos pertencem. Nós somos aqueles homens que temos que recebê-los, informá-los, prepará-los para uma estada maior na IRZENT, na Academia Militar das Agulhas Negras. E nós aqui estamos isso, a amar a pátria. Aqui nós temos grupos religiosos, temos a Cruzada dos Militares Espíritas, para os alunos espíritas, temos para os evangélicos, temos para os católicos e temos também para aqueles que não professam nada, agremiações dessas. Mas eu estava vibrando aqui, estava muito feliz, é que eu peço a todos que coloquem o máximo de bom em si, porque nós precisamos dessas energias. Imaginem 500 povos, adolescentes, jovens, cada um com um tipo de educação, cada um com um tipo de formação, querendo algo em comum, longe de casa, sempre cobrado. Imagina o tipo de vibração que nós temos aqui na escola. É difícil. E esses grupos religiosos, a nossa própria conduta para esses alunos, ela fica facilitada quando um evento desse acontece aqui. Porque eu tenho certeza que nossos mentores vão percorrer toda essa escola e vão retemperar essas vibrações. Eu tenho muito orgulho de estar aqui também abrindo essa reunião, esse seminário, porque o próprio orador, o André Luiz, ele foi aluno dessa escola. Não sei se vocês sabiam disso. Ele cursou há alguns anos e eu estava vendo algo de fora dele. É muito legal. É muito legal ser espírita e ser do Exército Brasileiro. Porque o nosso exército, ele não professa o ataque, né? Invasão. O nosso exército vai proteger as nossas fronteiras. E eu vim como cidade espírita de Niterói, quando eu prestei o concurso, lá no Centro Espírita Neuza do Quer, e as pessoas ficavam, poxa, como é que você vai ser espírita e vai ser militar? E eu confesso a vocês que eu fui mais por amor mesmo, eu gosto muito. Gostava muito. Hoje eu gosto mais antigamente. Mas você é jovem, você vai ir. E aqueles ensinamentos que eu tinha na minha mocidade, dos meus instrutores, os orientadores do meu ciclo de idade, quando eu cheguei aqui e me vi aos atos militares espíritas, e hoje eu falo para vocês, graças a Deus, que as pessoas que detêm o poder de pegar na arma, de comandar exércitos,
nós temos que proteger o nosso país. Então, o que a gente trabalha no Exército Brasileiro não é o atacar, e sim defender a nossa terra, as nossas fronteiras. E a gente encontra nas próprias obras do André Luiz essas oportunidades em vários núcleos de refazimento perto da Crosta. Tem até castelos, onde tem feito ali os espíritos chegam para o refazimento, e ainda estão naquelas vibrações perto do umbral, e são verdadeiras muralhas e proteções para aquelas entidades que estão ali trabalhando. Só estou mal comparado, pelo amor de Deus. Mas eu fico muito orgulhoso de tê-los aqui e pedir a todos vocês, com essa compreensãozinha, né, que a nossa escola, ela desde o início, ela passa essa mensagem para o aluno. Muita dedicação, muito compromisso, muito amor, amor à pátria, é o que nós temos a obrigação de falar. Agora, respeitando cada caráter religioso. Então, a escola oferece essas oportunidades e com esse compromisso, com essa disciplina que o nosso aluno aprende aqui, desde de manhã arrumando sua cama, estudando, ele vai desenvolver esse amor à pátria. Ele vai desenvolver também esse amor ao seu Deus, ao seu credo. Para vocês terem uma ideia, esse salão aqui, que nós estamos reunidos, esse é o salão assim, que tem mais vibração, acho que de nervosismo. Porque aqui são feitos concursos de entrada na escola. Aqui são realizadas provas dos nossos alunos. Sabe o desespero que era você passar direto, para não ficar quase um dia de férias perder para fazer recuperação? Então todos eles estudam muito. E aqui é o momento, você está preparado realmente. Você vê nos olhinhos dele aquela pressão, muitos, graças a Deus, sabe, com aquele brilho nos olhos, com aquele sorriso, porque realmente estudaram. Cobramos um passo para eles passarem de ano, para eles irem para casa até um fim de semana. Tá? Eu estou muito obrigado, já falei muito, mas eu queria agradecer de coração a presença de vocês. Tá? Vocês recebem um abraço, cada um, de todos nós. É muito bonito ter eles aqui. E se quiserem, outras vezes, podem visitar a escola, nós vamos receber, mostrar que muita parte bonita da escola, podem pedir emprestado aqui para o futebol, nossas instalações esportivas, que nós teremos o maior prazer de fazer qualquer coisa com vocês. Ok? Aproveitem, boa tarde, sejam muito felizes, Deus abençoe a todos nós. Para sempre ser melhor.
coração, nós deixamos a vocês nossa gratidão, porque eu sempre digo ao Senhor: Senhor, se eu for motivo de atrasar o mundo, eu te peço, me leve primeiro do que todos para o mundo pior. Eu não quero mais ficar na terra te atrapalhando o serviço. Mas enquanto o Senhor não me levar, Senhor, eu vou tentar fazer alguém acreditar que pode ser melhor, que pode ficar, que pode te ajudar. E eu sei que quem ficar haverá de se lembrar daquele que foi embora porque não prestava e vai rezar por ele de coração. Que todos da Sociedade Bezerra de Menezes, seus irmãos, nós deixamos as mãos de vocês, deixamos o coração dos dirigentes dessa escola, dessa casa de amor, muitas vezes confundida, muitas vezes não valorizada, muitas vezes sequer lembrada pela comunidade que a circunda, mas que é certamente uma das raras ilhas em que a dignidade, a verdade e a bondade está tentando modelar o coração dos jovens. Muito obrigado e muita paz.